Mas até 5 anos atrás, tudo era pastagem. Essa propriedade fica em Autônia, no noroeste do Paraná. Foi aqui que um casal de biólogos decidiu implementar uma experiência. Transformar uma área de 3 hectares em uma agrofloresta. Um sistema que integra árvores, cultivos agrícolas e até mesmo animais para melhorar e preservar o solo. Para ter uma paisagem sustentável, também você tem que ter um equilíbrio. Você tem que não só tirar da natureza, você tem que também devolver. É isso que a gente está querendo, a gente ter qualidade de trabalho, dignidade social, geração de emprego, renda. Então tem que ter o agro. Aqui você pode ter fruticultura, você pode ter criação de gado, só que florestal. Porque você consegue dar abrigo para a fauna, sequestrar o CO2 que a gente lançou na atmosfera, você consegue dar microclima. Então você tem a natureza em equilíbrio, uma conta que fecha.